chegaremos no palácio e mataremos Acabe. Anteriormente em Jezabel. A vida do rei em troca da liberdade da sua filha. Meu pai jamais trairia o rei ou qualquer outra pessoa. Que eu me orgulho muito dele por isso. Deixe seu pai falar. É a sua liberdade que está nas mãos dele. Me perdoa. Me perdoa. Eu te amo por ser quem você é e por ter me ensinado a ser assim como você. Eu te amo, pai. Eu sinto tanto não poder te salvar. Não poder te levar daqui comigo. Se aceitar nossa proposta, poderá levá-la consigo agora mesmo. Prefere ser fiel a Acabe? Um homem que desrespeita e trai o seu povo o tempo inteiro do que salvar sua própria filha? Não! Te amo, pai. Por favor, capitão, não mate a moça. Se não tem mais utilidade, para que mantê-la viva? É só uma serva. Como foi a minha mãe, talvez a sua também. Se devolver ao pai, pareceremos fracos diante do nosso general e do rei Ben-Hadad. Se não cumpriram com a proposta, que paguem o preço. A oferta que fizemos era a vida do rei Acabe. Pela liberdade da moça, pela liberdade dela, não pela vida. O que pretende com esse jogo de palavras, Naaman? Muitos dizem ter caráter e lealdade, mas esmorecem quando a vida lhes testa. O senhor é diferente. Por favor, nos deixe partir em paz. Mantemos a nossa proposta. Se não a aceitar, senhor Abadias, manteremos Samira viva. Mas nunca mais haverá. Pense bem. Que Deus te abençoe e proteja, meu amor. Cuida da minha filha e do Miguel. Eu amo muito vocês. Minha família. Saia daqui! Antes que eu mate a todos! Vale para nada. Não vejo o senhor Obadias já tem algum tempo. Ele foi resolver algo nos arredores de Samaria. Volta logo. Resolver o quê? O que é mais importante do que encontrarmos Samira? Calma, meu amigo. Talvez tenha sido algum assunto a mando do rei. Shalom. Shalom, general. Shalom. E então, Miguel? Alguma notícia de Samira? Nada ainda. Eu sinto muito por essa situação. General, eu gostaria de conversar com o senhor. Em particular. Isaac, vamos ver se os aposentos reais estão abastecidos com frutas. Isaac. Com licença. Quer desabafar, Miguel? Na verdade, diante de tudo que ocorreu, eu não tenho mais condições de continuar no exército. Eu quero pedir minha baixa. Não tem que sair do exército. Gaste o tempo que for necessário para procurar Samira.
E quando ela for encontrada, retorne às suas funções. Vou conversar com Hannibal para que lhe conceda uma licença. General, na verdade, eu não quero sair do exército por conta de Samira. Eu tive uma forte discussão com o Capitão Haddad. Discussão? Eu dei um soco nele e o capitão caiu no chão. Eu cometi um erro grave, agredindo um superior meu. Então foi por isso que o comportamento de Haddad mudou. Foi a queda. Deve ter batido com a cabeça. Mudou como? Ele não fala coisa com coisa. Está confuso, como se não se lembrasse de mais nada. Nem dele próprio. Eu não sabia disso. Mas eu não fiz de propósito, senhor. Eu não fiz de propósito, ele me insultou. Eu perdi a cabeça e dei um soco nele. Eu entendo perfeitamente, Miguel. Mas errou. Eu sei. Como se tornou um excelente soldado e fundamental nesses últimos tempos, vou solicitar a Hannibal que aplique uma pena leve. Não vai precisar sair do exército. Obrigado, general. Muito obrigado. Eu conheço você, minha esposa. Sei que está escondendo algo de mim. Isaac já disse. O senhor Obadiah saiu rumo à cercania de Samaria. Mas você sabe o que ele foi fazer e não contou. Calma. Uma esposa não deve esconder nada de seu marido. Casamento, confiança. O senhor Obadiah recebeu uma mensagem sobre o paradeiro de Samira. Ele foi para saber mais detalhes. Me pediu sigilo absoluto. Comentou só comigo. Satisfeito agora, fofoqueiro? Uma mensagem? Será que Samira foi sequestrada e vão pedir algo em troca? Não tenho ideia. Vamos ter que esperar ele voltar com mais notícias.